Oi, olha eu aqui outra vez. Tudo bem com vocês? Gente, e me pediram para mostrar para vocês como foi que eu fiz este lobo aqui. Esse lobo apareceu na abertura do meu vídeo, né, no canal. E algumas pessoas me perguntaram, acharam lindo, tal, e me perguntaram então como foi que eu fiz essa parte com a lua e os galhos, que inclusive tem alguns passarinhos aqui, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou dividir em dois vídeos para poder ficar mais organizado. Então, nesse primeiro vídeo eu vou fazer agora a lua e esse fundo com vocês. O lobo não tem muito segredo. Eu pintei as folhas e fui a única coisa de diferente que eu fiz aqui no lobo é que ele não tinha essa curvatura aqui no queixo, tá? Foi a única coisa que eu acrescentei. Do mais, eu pintei normalmente, então acho que não tem muito mistério, não tem segredo. Fui só deixando a área clara para a gente poder dar volume. E a questão mais é de trabalhar luz, sombra e volume. Então, no lobo em si, eu não vou mexer. O que eu vou ensinar para vocês, que eu vi no, em dois vídeos no YouTube, como fazer essa lua. Eu procurei o vídeo para deixar o link para vocês, que eu acho legal fazer essa comparação, mas eu não encontrei. E a moça fazia a lua só com um tom de amarelo. Eu aqui utilizei o amarelo, o preto e o branco. E a gente vai utilizar então giz pastel seco para trabalhar esse fundo. Vamos lá? Gente, para fazer esse fundo então do lobo com a lua, nós vamos precisar de algo redondo para servir de molde, pode ser uma tampinha, um copo, um pires, qualquer coisa assim, tá bem? Nós vamos precisar de lápis de cor em qualquer um desses tons, um marrom clarinho, um ocre, um amarelinho, que é pra gente fazer o contorno da lua. Eu não gosto de fazer com lápis grafite porque depois fica marcado. E assim a gente já faz o sombreado em volta para poder já dar aquele efeito da lua, tá bem? Eu tô apanhando aqui um pouco porque eu mudei o suporte da minha câmera. E eu tô tentando me adaptar com ele aqui, tá um pouquinho complicado, mas a gente consegue. Eu tenho aqui giz pastel seco de duas marcas. Eu tenho um bem antigo, que era da minha mãe. Esse é da Koinor, de 12 cores. Ó. Se você tiver um kit de 12 cores, é o suficiente pra gente fazer aquele fundo. Não precisa mais do que isso, porque nós vamos utilizar o branco, o amarelo, o azul e o preto. Apenas isso, tá bem? O outro que eu tenho, deixa eu tirar aqui. Esse é um de 32 cores, que foi o que eu utilizei lá naquele céu daquele lobo, tá? Mas a gente encontra, esse daqui o pessoal tem encontrado umas caixinhas pequenininhas também da Daiso, que parece que tem uma pigmentação muito boa. Qualquer giz pastel serve, tá bem? E nós vamos precisar de algodão. Bora lá fazer? Para começar, eu vou determinar então onde eu vou colocar a minha lua. Como é só uma demonstração, eu não vou fazer uma lua muito grande ali, eu fiz bem grandona. Eu gosto mais desse tom de ocre. Esse lápis meu é da Labra, mas essa cor se encontra em diversas caixas da Faber-Castell ou de qualquer outro lápis, não importa a marca, tá? Ou o amarelinho. Eu acho até que eu vou fazer com amarelo, porque mesmo quem tiver poucas cores vai conseguir fazer. E a gente vai riscar então aqui em volta. Vou pôr um pouquinho, olha, balança tudo, gente.
Eu não sei o quanto vai dar para ficar visível isso no vídeo, mas enfim, eu fiz então a minha lua e eu vou dar apenas uma sombreada de leve com o próprio lápis de cor. Sabe aquele truque, aquele degradezinho básico? Então, ele mesmo. Porque assim eu já vou dando um certo volume. Só para aquele traço não ficar tão marcado, né? Não precisa. A gente dá aquela esfumadinha, tanto por dentro quanto por fora do traço, tá? Não faz aquele traço com a ponta muito fina, apertada, não, porque senão vai ficar aquele risco marcado e aí não fica muito legal. Sempre que eu tenho demonstrado para vocês, eu tenho utilizado o papel Canson creme, porque eu acho mais fácil de. Acho que a textura dele me lembra um pouco mais a textura dos papéis do livro, pelo menos da sestante, que é um papel um pouquinho mais texturizado, né? Só que ele é bem mais grosso do que o da sestante. Aliás, né? Editora assistente, por favor, vamos fazer os livros da Johanna, os livros da Daria Song, um papelzinho um pouquinho mais grosso, né? Um papel melhorzinho, para a gente conseguir trabalhar com as nossas tintas, além do lápis de cor. A gente agradece. Determinei essa área então, que é a minha lua. O que é que eu vou fazer agora? Aplicação básica de giz pastel. Vou utilizar esse daqui, já tá até descascadinho aqui. Eu prefiro assim, tá? Eu esfrego o giz. Eu não, nesse caso, eu não gosto de raspar ele aqui, porque eu quero contornar bem aqui, ó. Por cima de onde eu coloquei o lápis de cor. Porque a lua, ela tem aquele brilho em volta dela, que reflete um pouco ao redor, ela não fica aquela coisa muito certinha. Então, eu vou trabalhando dessa maneira. Não tô colocando a minha mão na frente de tudo, não, né? Olha. E aí eu vou começar a trazer esse amarelinho aqui para dentro. Sabe quando a gente vê que a lua ela tem algumas manchinhas? Então eu não vou preencher ela toda com amarelo. Eu vou deixar alguns espaços. Sem trocar o algodãozinho, não tem essa necessidade. Eu vou pegar o branco. O branco aqui, ele pode até não aparecer no papel, mas a função dele vai ser não deixar eu escurecer demais na hora que eu colocar o preto. Aqui no papel creme, ele até aparece bastante. Lá no livro ele não parece muito, não, porque o papel do livro tem um tom um pouquinho diferente. Mas agora vocês vão entender por quê. Deixa eu abrir um pouquinho mais aqui o meu preto.
Ele vem com esse papelzinho aqui, que é um castigo, gente. Ai. Tudo bem que é para proteger os giz, mas olha. Ai, eu faço muita sujeira. Eu tava preparando as coisas aqui para vocês e olha, tô com as mãos já toda manchada. E agora, em cima de onde eu trabalhei, tá um pouquinho amarelinho, porque eu trabalhei o branco em cima do amarelinho e das partes que eu deixei aqui mais clara. Para não ficar um preto muito forte, porque eu quero fazer as manchinhas igual eu fiz aqui, ó. Deixa eu pegar pra vocês. Aqui, tá vendo? Então aqui eu tenho branco, tenho amarelinho e aqui eu tenho esses tons acinzentados. Isso aqui a gente faz com o preto. Por isso que eu não vou trocar, vou utilizar aqui onde já tá sujinho, porque ele já vai ajudar a diluir um pouquinho o meu preto. E nessa hora, a gente tem que ir com calma, porque se você colocar muito preto de uma vez, depois você pode não conseguir clarear. Eu dou primeiro umas batidinhas e depois eu esfrego um pouquinho. Com muito cuidado para não colocar um monte de uma vez e depois acabar tendo que passar a borracha em tudo e começar tudo de novo. Isso aqui. Então, o giz pastel preto, ele vai dar essa noção das nuvens, né? Como se elas estivessem passando aqui por cima da lua e continuando ali. Cuidado para não exagerar, porque senão, né? Aí, se você quiser a lua um pouco mais amarelinha, só voltar lá e pegar o amarelinho de novo e trazer um pouquinho mais aqui nessas partes onde a gente já tinha trabalhado o branco. Tá certo? O processo da lua é esse daqui. Aí a gente vai então para o céu. Nós vamos utilizar o azul mais escuro e o preto. Então eu vou começar sempre pela cor mais clara, que no caso nosso aqui é o azul. Lá estou eu de novo fazendo céu, né? Terceiro vídeo fazendo céu. Procura não deixar encostar o azul no amarelo, porque azul mais amarelo dá verde, né? E a gente não quer esse efeito aqui. Nesse caso, eu não gosto de raspar com estilete aqui em cima para poder utilizar o pozinho, porque eu não quero que marque de maneira nenhuma. Vou fazer aqui com vocês só esse pedacinho aqui de cima, ó. Tá? Concluí esse pedacinho, aí eu vou terminar para depois a gente voltar
terminar aqui rapidamente, depois eu volto no próximo vídeo, então, para a gente poder fazer essa parte aqui. Mas antes de encerrar esse vídeo, eu vou mostrar para vocês depois como é que ficou esse céu prontinho. Então, aqui, ó, eu deixo aparecer as nuances azuis, né, em alguns pontos. O predominante é o preto, mas a gente pode deixar aparecer algumas nuances azuis que ficam bem bonitas assim. Tá bem?